Quero ver tá? Porrada. Alisa não. Sem bolas. Por favor. Vai, numa base pesada que eu chego sem medo pra acabar com a farsa desse pastor e de Macedo. Improvisação pra botar você e o kamikaze no chão. Pode crer, kamikaze, chegou a sua hora. Porque você vai explodir o quê? Antes da hora. Não vai cumprir com seu objetivo suicida. Você vai morrer sozinho aqui, vai sair sem vida. Olha só, aqui meu vocabulário não vai ser simplório. Já veio de sapato arrumado pro seu velório. Aqui você vai entender. Te corto em quatro partes e depois divido em três. Aqui eu faço a subversão. Porque você está de cara no chão. Você não vê, não é ninguém. Eu sou o Rap Man e você vai sair daqui e vai pro além. Hoje você vai pra Marte, até pra Júpiter. Você vai como astronauta, vai até se... Boa noite, eu sou o pastor e eu falo pra vocês. Por favor, abre a Bíblia em Racionais, capítulo 4, versículo 3. Tá bom, vamos começar a batalha. Eu tô aqui, eu vou acabar com esse energúmeno que nem sei o que tá fazendo aqui. Tá ligado? Eu mando a calma agora com a rima. Eu vou mandando ela com muita disciplina. Você sempre fala zera, kamikaze tá no chão. Isso é igreja, então por favor, joga um som. Não quero nem saber, isso aqui que é emoção. Eu mando aqui agora, indo agora. Eu mando aqui na vitória, já tô chegando, mandando uma rima aqui. Cê tá ligado que esse é meu estilo de fazer um free. Cê tá ligado, eu tô aqui na UF. Você vai ficar falando e cheio de cutuque. No Facebook é melhor sair daqui. Porque cê tá metade, moleque, isso aqui é o free. Calma, cê tá ligado, eu tô aqui. Eu vou mandando rima na trajetória que agora eu pago. Na moral, esse é o primeiro round, tá ligado. Agora eu vou deixar o segundo pra te dar um improvisado. O rap é minha vida, ela eu faço apologia. Tá na UBS, meu filho, entende um pouco de teologia, filosofia, geografia, história. Cê tá ligado que a rima aqui eu faço a trajetória. Eu fico na minha memória, você quem é você? Na moral, não adianta falar e ficar no seu proceder. Moleque pensa, fica pensando no pensativo, tá ligado? É pensativo, igual aquele cara no vaso. Fica pensando merda, vem querer falar de mim. Fala blá blá blá, kamikaze, causa o seu fim. Foda-se, eu não quero nem saber. Isso é ataque de KMC. Na verdade, isso que eu vou dizer com calma. Eu vou devagar. Não quero mais atacar, só quero aplicar, improvisar. Foda-se se eu perdi, foda-se se eu ganhei. Tá ligado, eu sou mendigo. Na barriga ele tem um rei. Eu começo pensativo, eu sei pensar é legal. Eu penso o tempo inteiro, cara, esse cara tem problema mental. Porque vem pra batalha assim, só pra falar besteira. Eu vou ficar aqui, mas hoje vai ser sua saideira. Porque você não representa, não manda o argumento. Aqui você só fica no lamento o tempo inteiro, a cada semana que passa. Porque o seu dízimo eu nem faço de graça. Eu vou entrar na sua igreja, porque aqui o bagulho é louco. Meu dízimo é um tiro de 12 no seu corpo. Porque aqui eu faço a minha rima com compromisso. Nessa batalha aqui na UF, eu sei que eu não vou ficar omisso. Tua mamãe te vestiu pra vir pro projeto hoje então, mas se vestiu muito mal, porque você já está no chão. E a sua roupa já tá listrada, demarcada pro meu corte. Porque eu vou te cortar e hoje é o dia da sua morte. Sangue.